Fala, turma. Esse é o Arthur, proprietário do Chico Red 02. Chico Red 02. Chico Red 02. É um Fiestinha. Fala do carro aí. Como é que é o carro? Fiestinha Street 2002. É, swap de motor 1.6, câmbio 1.0, suspensão, freio, tudo feito. E tem ajuda, sempre feito com a ajuda dos amigos. Nada de deixar em oficina, nada. Tudo a gente mesmo. Detalhe para observação: Fiesta 0.6 Street. Olha o que o carro é Street aqui, ó. É Street, p. É Street o carro. E você também é comediante, né? Para falar que o carro desse é Street. É. E aí, o que você tá achando do evento? Foi evento top, organização massa. O traçado ficou do p. Pode falar palavrão? Não, o pin vai subir aqui. Não, pi, pi, pi. Tá filé. Galera, pega uma voltinha com o Arthur aí, no Fiestinha. O carro é irado passando. E ele pegou um coach, mas nada mais, nada menos com... o diretor do Papo de Box. Esse menino sofreu uma semana lá em casa, fazendo tudo que eu podia aproveitar dele, eu usei. Massa. Pega uma voltinha com o cara aí e curte, compartilha nosso vídeo. E é nóis.